muitos Roblox. É que eu achei sua roupa muito linda, mas da Roblox. É quem te disse que tem o Roblox? Brincadeira, brincadeira, isso era uma teste. Na verdade sou o dono da Roblox. Como dono do Robux, vou te deixar sem Roblox, tá mais? Yeah. Vou pedir pro Roblox te baniu. Mas que desumano, diga adeus a sua conta da Roblox. Adeus, adeus Roblox, do Roblox no Blox. Me passa a sua senha, hashtag. Eu não terminei de falar, o ratinho aminaleza. Continuando o que eu estava falando. Mas quem come Você ofende toda uma cultura asiática. Se você tá acostumado a comer arroz, feijão e frango, se você está acostumado... Licença, eu não terminei de falar. Quando eu terminar de falar, eu vou falar pra você. Aqui, ratinho a milanesa, eu terminei de falar. Você pode falar. Voltando a dizer o que eu estava falando. Você falando que as pessoas comem isso, você ofende toda uma cultura asiática que tem a alimentação diferente da sua. É mentira, meu amor. É mentira. Você vê isso no seu grupo de South American Memes. Chimpanzini bananini, wa, bananuchi, monkey uchi. Or chimpanzini cocosini, wa. Boop bada bim, coconuchi monkey uchi. Or chimpanzini ananasini, wa. Dap ya, ananuchi monkey uchi.